de Marcos, capítulo 4, do 35 em diante. Diz assim: E naquele dia, sendo já tarde, disse-lhes: Passemos para outra banda. Um dia todo. Vamos entrar num barco nesse momento? Nesse barco estão os discípulos. Nesse barco está Jesus. E junto desse barco vai outros barcos. Entendeu, Ana, Bia? Vai outros barcos. É tão impressionante que tem uma margem para você atravessar. Tem uma margem para você chegar, diz o Senhor hoje. Entrei no barco, pastor. Sim, Jesus está no barco. Ele confirma a presença. A Bíblia diz que naquele dia, sendo já tarde, disse-lhe: passemos para outra margem. Passemos para outra banda. O que Deus revela para mim e para você, que eu sinto de falar, é que nós temos, há um tempo da nossa vida, que nós precisamos, nós necessitamos, Ivete, de algo a mais. De fazer o que você ainda não fez. De chegar a lugares espirituais que você ainda não chegou. De chegar a uma dimensão que você ainda não chegou. E Deus está dizendo hoje: Rogéria, Dai, eu tenho esse lugar para você chegar. E para isso Jesus precisa estar no barco. E para isso, Ele já garantiu que você vai chegar até a margem. Quer dizer o seguinte, que você vai chegar ao lugar que Ele já determinou para você. A dimensão que Ele já determinou, a altura, a profundidade que Ele tem na sua vida. Qual o segredo, pastora? É Ele estar no barco. E esse barco, pastora? Esse barco sou eu. Esse barco é você. Sabe quando a palavra do Senhor diz assim: sem mim nada podeis fazer? Você não pode. E eu vou te provar daqui a pouco que você não pode. Por mais experiência que você tenha. E eles, deixando a multidão, o levaram consigo. Está aqui o segredo. O levaram consigo. Pastora, mas Jesus não está aqui hoje. Está sim, meu amor. Jesus está na pessoa do Senhor Espírito Santo de Deus. Lembra que Jesus falou: se eu não for, Ele não vem. Ele está aqui e está levando milhares a Cristo, levando ao arrependimento, levando ao conserto, levando ao conhecimento, fazendo-nos lembrar todas as coisas, né, Ângela? É Ele, pastora, é Ele que nos ensina, é Ele que nos corrige, é Ele que nos edifica através da sua santa palavra. Ele está no barco, filhos. Ele não deixou de estar no barco. Aliás, Ele nunca me deixou e nunca te deixou. Eu costumo dizer que nós podemos deixá-lo. Quantas vezes a gente não percebe, mas a gente deixa Jesus, entende, Arileide? Mas Ele não nos deixa. E eles, deixando a multidão, o levaram consigo, assim como estava no barco. E havia também com ele outros barquinhos. É tão impressionante que quando eu e você seguimos a Jesus, Kelly, outros barquinhos te seguem. Outras pessoas vão atrás de você. Por quê, pastor? Porque a presença de Deus, ela atrai. A presença de Deus, Ângela Guiar, ela chama. A presença de Deus, Tatiane, faz as coisas acontecerem. A Bíblia diz que Jesus entra no barco com os seus e outros barquinhos o seguem. Não se preocupe, por causa do barquinho lá na frente, que sou eu e você, outros barquinhos serão protegidos. Outros barquinhos chegarão à salvação. Outros barquinhos receberão livramento. Outros barquinhos, Márcia César, terão proteção. Ah, que coisa extraordinária. Porque a oração de um justo
ela pode muito em seus efeitos. E havia também com ele outros barquinhos. E levantou-se grande temporal de vento, e subiam as ondas por cima do barco, de maneira que já se enchia. Quando ele entrou naquele barco, prestem atenção nisso, ele era uma piscina. Uma piscina, pastor, uma piscina. Mas, pastor, por que se levantou esse grande temporal? Porque o mar da Galileia, ele é sujeito a grandes tempestades ali. Por causa do quê, pastora? Porque ali é muito quente e ele recebe um ar, um vento muito frio vindo do Hermon, vindo das montanhas, José Luiz. E aí aquele vento frio, gelado, ele tem um encontro com o quente, é o encontro do ar frio com o ar quente, e aquele mar, aquele lago de água doce, aquele lago de 20 quilômetros de comprimento, 13 quilômetros de largura, 50 metros de profundidade no máximo, ele fica bravo, ele cria ondas. Quando o vento bate nele, vocês não têm noção. Mas, pastora, né, Maria Guiar, Mateus Gavioli, beijo, filho. Aí, talvez você, Simone Pimentel, Consuelo, você diz assim, mas não tem problema, né, pastora? Não tem problema porque ele está no barco. Eu passei por um pouquinho de tempestade no mar da Galileia. Nós entramos no barco, estava tudo normal. De repente aquilo se fecha numa altura, que a gente fez um passeio de barco, e aquelas ondas começam a se levantar e entrando chuva dentro daquele barco que não é uma escuna, né? É algo grande, entende, Felipe? E aí eu percebo que aqueles que cuidam do barco, já com todo cuidado, e o guia também com todo cuidado, fechando, trazendo-nos proteção. E aquilo ali não foi a tempestade que os discípulos de Jesus passaram. Porque segundo o guia foi forte. Mas ali acontecem coisas que até os pescadores, por mais experientes que sejam, diz que eles sentem. Tanto que é avisado para eles, nesse momento o barco sai. Nesse momento, conforme a meteorologia, esse barco não sai. Vocês me entendem, não? Só que no tempo de Jesus não tinha esse aviso. E eles entram no barco, depois de um dia inteiro ensinando, pregando, curando, libertando, ensinando. E outros barcos o seguem, mas fica calmo, viu? Jesus está mandando eu dizer para alguém aí, fica calmo. Eu estou no barco. Eu estou no barco. Eu estou no seu barco, meu filho. Minha filha, eu estou no seu barco. É, pastora. Mas levantou-se um grande temporal, pastora. Tem ondas vindo e cobrindo e entrando no meu barco. E já está enchendo de água. Não se preocupe. Jesus está no barco. E a Bíblia diz que neste dia ele entrou, desceu a polpa do barco, pegou uma almofada e se deitou sobre ela, Dai. Que maravilha se tinha. Que maravilha, gente. Quando no meu barco e no teu, tem um lugarzinho para ele. Tem um lugarzinho aí para ele. O lugar mais especial da tua vida, Washington. O lugar mais especial da tua vida. Tem lugar para ele? Ele pode se assentar aí no seu espírito, nessa almofada preciosa? Ele pode reinar aí, ele pode descansar em nós, ele pode trazer uma fé que descansa, porque a verdadeira fé, gente, é aquela que descansa. Mária, aquela fé que chora, aquela fé que grita, aquela fé que
não dorme, ou dorme muito, dorme pouco, muito, come pouco, se desespera. Essa não é a fé. Deus está dizendo esta tarde, não sei para quem, mas eu recebo essa palavra para mim. Eu vou te dar uma fé que descansa na minha palavra, nas minhas promessas. E as ondas eram tão altas que já enchia o barco, Simone. E ele estava lá na polpa, dormindo sobre uma almofada. E despertaram-no dizendo: mestre, o senhor não se incomoda? O senhor não está percebendo que a gente está perecendo? A gente vai morrer aqui, mestre. Pastora, quem foi que disse isso para Jesus? Entendeu? Entendeu a arte de criar com amor? Quem foi que falou isso, Kelly? Quem foi que falou isso para Jesus? A experiência. Aqueles discípulos, presta muita atenção no que eu vou falar agora. Eles eram pescadores. Eles sabiam que ali, a profundidade de cada lugar daquele lago, você sabia, não? O verdadeiro pescador, ele conhece aonde ele pesca, ele sabe a profundidade. Ele sabe aonde bate peixe, aonde não bate. Ele sabe aonde... Eles já tinham passado por tempestades? Sim. Mas guarda uma coisa que eu vou te dizer para você agora. Nenhuma delas maior que essa. Porque eles viram uma coisa, eles viram o barco enchendo de água, as ondas cobriam o barco, que naquela época não era tão alto. Cabiam 12, 20 homens. Inclusive, há poucos anos atrás, eles levaram 14 anos para tirar um barco de 2000 anos atrás, que os arqueólogos israelenses dizem que é do tempo de Jesus. E quando eu vou em Israel, que eu chego no Guinosar, e eu fico olhando aquele lugar, aquele barco, gente, vocês não têm noção. Eu falo, meu Deus, Jesus pode ter entrado nesse barco. Entendeu, Lucimara? Jesus pode ter andado nesse barco. Jesus pode ter atravessado esse mar nesse barco. Ali se encontrou a experiência dos apóstolos, dos discípulos. Mas Jesus está mandando eu dizer uma coisa para você essa tarde que eu quero que você guarde. Com 5 anos de pastorado, eu já sabia começar um culto, dirigir um louvor, trazer uma palavra, a hora de curar os enfermos, a hora de libertar, a hora de orar pelos lares, a hora de receber dízimos e ofertas e a hora de ir embora. Passou-se um tempo, Jesus olhou para mim e disse: você está precisando da minha presença. Falei, por quê, Senhor? Ele falou, porque experiência você tem. Mas te falta uma coisa, mais. A minha presença, para saber o que eu quero que você faça nesse altar hoje. Eu nunca mais me esqueci desta revelação. Vocês me entendem? Muitas vezes você tem a experiência de um empresário, você tem a experiência de abrir uma empresa, de tocar uma empresa, de sustentar uma empresa. Você tem a experiência nos seus estudos, na sua escola. Você tem a experiência de ser esposa, de ser mãe, de ser pai, de ser um líder, um filho. Mas com toda a experiência que você tem, talvez você me diga, pastor, o meu barco está enchendo de água. O que ele manda eu dizer para mim e para você, Rê Siqueira, você não precisa só de experiência.
Você precisa da presença dele. Que a presença dele vai te ensinar coisas que você não sabe. Vai te ungir de uma maneira que você nunca recebeu. Que vai te tocar de uma maneira especial, sobrenatural. Que a presença dele vai trazer uma nova visão, uma nova unção, uma nova direção. Você está precisando disso hoje, eu também. Eu não sou melhor que vocês. Eu preciso disso. Porque ali estava 2 encontros. Toda a experiência daqueles discípulos que conheciam aquele lago como a palma da mão. Mas chegou um momento daquele lago que um vento veio forte das montanhas do Hermon e bateu naquelas águas, naquelas terras. E eles não souberam administrar. Quando o vento veio fortíssimo, Adriana, e quando Erileide, esse vento se levantou, e levantou aquele mar. Mas é lago ou é mar, pastora? Um lago grande como esse, de 20 quilômetros de comprimento por 13 de largura, é mar, viu, gente? Num deserto, para quem não tem água, Luiz Guilherme, é muito mar, meu filho. É mar. É mar. E quando esse mar se levanta e começa a encher o barco de água, a experiência se desespera. A experiência grita. A experiência se levanta contra Deus, porque o Criador, o Verbo que se fez carne, a palavra encarnada, estava no barco. Senhor! Talvez alguns de vocês estejam aqui hoje. Senhor! O senhor não está me vendo, não? O senhor não está me ouvindo, paizinho? Eu estou perecendo! Me ajuda! Meu barco está enchendo de água. Onde é que estava Jesus, pastor? Ele estava dormindo na polpa. Pastora, mas como é que pode alguém dormir diante de uma tempestade? Porque ele é Senhor da natureza. Ele é Senhor dos mares. Ele é Senhor dos lagos. Ele é Senhor dos ventos. Ele é Senhor da profundidade. Ele é Senhor nas alturas. Ele é Senhor, meus filhos. Ele não muda. Eu mudo, você muda. Em minha variação, em você também, mas em Deus não. Mas ali, pastor, ele era quem? Ele era Deus e era homem. Ele era divino e era humano. Por que ele dormiu, pastora? Me explica. Aquele homem tinha pregado o dia todo. Tinha ensinado o dia todo. Tinha curado uma multidão que vocês não têm noção para calcular. Aquele homem trabalhou. Entenderam ou não? E aquele homem tinha uma coisa que eu e você precisamos ter. A verdadeira fé. A fé que descansa, meus amores. A fé que descansa em Deus. Entendeu? A verdadeira fé, ela descansa. Despertaram dizendo, mestre, não se te dá que pereçamos? E ele despertando, o que ele fez, pastora? Ele despertando, ele acordou e ele repreendeu o vento. E ele repreendendo o vento. Primeiro ele repreende o vento. E disse ao mar, cala-te, aquieta-te. Então o que foi que fez o mar se levantar? O vento. Cala-te, aquieta-te. E o vento se aquietou.
e houve grande bonança. Se você for estudar essa palavra, e veio grande abundância, e veio grande paz. É isso que Deus vai fazer hoje. E vai acalmar o teu coração. Porque guarda uma coisa que eu vou dizer para mim e para você. Enquanto o nosso coração, enquanto o nosso espírito não estiver em paz, tranquilo, enxergando, tomando posse, as bênçãos não chegam. Enquanto houver desespero dentro de mim, nervosismo dentro de mim, ansiedade dentro de mim e de você, seus milagres não chegam. Pastora, mas eles estão às portas, mas eles não chegam. Pastora, mas eles estão às portas, mas eles não entram. Confia. Você precisa de uma fé que confia, que descansa. E a Bíblia diz que Deus repreendeu o vento e o mar se aquietou e houve grande bonança. E disse-lhes: por que sois tão tímidos? Ainda não tendes fé? Por que vocês ainda são tão tímidos? Por que a minha presença é tão pequena ainda na vida de vocês? Vocês dormem comigo, acordam comigo, comem comigo, oram comigo, andam comigo, curam, libertam, ressuscitam, fazem maravilhas ao meu lado. Mas falta a minha presença. Foi isso que Jesus disse. Vocês não acreditam no sobrenatural? Eu queria que vocês entendessem que dentro desse homem aqui, que desceu às partes mais baixas da terra, que dentro desse homem que come, que toma água, que toma chá, dentro desse homem tem o sobrenatural. Deus mandou dizer para você, Roberta, Vandercy, que dentro de mim e de você precisa habitar dentro do natural o sobrenatural. Quando eu falo dele, eu falo tão humano, tão Deus, tão filho. Não fez nada sem a direção do Pai, tão Pai, tão terra, tão céu. Ora baixa. Jesus exortou os seus discípulos que eles precisavam da presença dele para viver o sobrenatural. Porque Jesus opera maravilhas ali. Quando ele disse para o vento, ele repreendeu o vento. E quando ele disse para o mar, se aquieta, menino. E fica aqui mais uma palavra para eu e você meditarmos. A natureza obedece a Jesus. A fauna e a flora ouve e obedece a Jesus. Quando Deus olha para o mar e diz, daqui você não passa. Acredite no que eu estou falando. Pastora Cleide, Lucimara, Fernanda Aureliano. O mar não passa dali. Sabia disso? Só tem medo de morar do lado do mar? Não. Porque ele é obediente a Deus. Eu aprendo com ele todos os dias que eu preciso continuar sendo obediente. Entendeu? Sejamos obedientes, submissos, nos rendamos aos pés desse Deus. E sentiram um grande temor e diziam uns aos outros, mas quem é esse? Quem é esse
Quem é esse que até o mar lhe obedece? Helene, Alice, Elza, esse é Jesus. Esse que o mar obedece, que a natureza obedece, que 4:30 da manhã, como hoje eu acordei, os pássaros já estavam cantando, acredite se quiser. Entendeu, Deise, Cláudio? A natureza obedece. Ele não falou no início? Passemos para outra margem? Passemos para outra banda? Por que duvidar? Ele não é homem para mentir. Ele não é filho de homem para se arrepender. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras, essas não vão de passar. Essa permanece para sempre. Confia. Confia. Descansa. Entenderam? Não? Pastora, por que eu tenho que descansar? Que hoje você aprendeu que você tem uma margem para chegar. Você tem que chegar lá na outra banda. Você tem que chegar onde ele já determinou que você vai chegar, onde ele quer que você chegue. Mas ele manda eu dizer para mim, para você não se preocupe, você não irá sozinho, você não chegará sozinho. Eu estou junto com você e eu vou chegar junto com você. Tá bom?